O nosso muito bom dia, o nosso muito obrigado pela companhia, né? Para você que acorda cedo, para você que já está aí na frente da sua TV, o nosso muito obrigado. A partir de agora, estamos também pelo canal 9.1 Rede TV Piauí, Sistema O Dia de Comunicação, com o nosso comando geral. Como também pelo canal 9.2, nosso canal alternativo, e pela O Dia FM 92,7. Então, para você, o nosso muito obrigado pela companhia de todos os dias, né? Companhia de todas as horas, dispensada aqui no nosso comando geral. Então, para você, o nosso muito obrigado por essa honrosa audiência. E vamos, né, começar, né, já dar o nosso muito bom dia, né, para toda a nossa bancada que começa a se formar aqui no nosso estúdio. Então, bom dia, Gustavo. Uma ótima quinta-feira. Como é que foi de carnaval? Muito bom dia. Desejar aqui um bom dia ao nosso colega Eliezer, que acaba de adentrar o estúdio. A você, Magela, naturalmente, ao Chico, a toda a nossa audiência do Comando Geral, ao Sistema Mundial de Comunicação, líder em credibilidade, ao Fabrício. Destaques são muitos que nós iremos aqui tratar. Dentre eles, o cerco que se fecha em torno do ex-presidente Bolsonaro. Tem essa questão aí da fuga da Penitenciária Federal, que nós precisamos aqui também colocar para o grande público, rádio ouvinte, telespectador, os procedimentos que cercam uma penitenciária federal, que é exemplo, inclusive, na América Latina, nosso sistema penal federal, no caso, e dentre outros, né, a questão partidária aí do prefeito de Teresina, essa disputa, não é, mercadológica eleitoral, que o Eliezer também acompanha nos bastidores, na busca da notícia, enfim. É um programa que vai estar bem recheado hoje, Magela. Programa bem recheado, e falando em recheio, vamos, né, acabar, né, de dar o nosso muito bom dia para a nossa equipe que vai se formando. Bom dia, Eliezer, seja bem-vindo, ótima quinta. Obrigado, bom dia, Magela Lima, Chico Gomes, Gustavo Pela Cidade, Fabrício. Bom dia ao público que nos acompanha através de todas as plataformas. Vamos juntos. Vamos juntos até às 8h15 da manhã. Bom dia, Chico. Opa, bom dia mais uma vez, Magela. Bom dia, Eliezer Rodrigues. Bom dia, Gustavo Henrique. O nosso querido Fabrício aqui presente. E a você de casa, o nosso muito bom dia. E seguiremos juntos até às 8h15 da manhã com o estouro de audiência e o comando geral. Então, para você que nos acompanha, o nosso muito obrigado por essa maravilhosa audiência. E vamos então, portanto, a você que já está aí na nossa companhia. Complicou aqui, né? Não complicou, é ao vivo. Complicou aqui, ao vivo. Aqui. Vivo. Deu uma travadinha no meu PC, né? Mas então vamos para os... Deixa eu ver se eu consigo. Não estou conseguindo aqui, né? Ah, não estou conseguindo aqui. Mas vamos ver o que é que faremos, né? Então devo aqui só uma... Só de um papá, só de um, né, papá. Então vamos aos destaques, né? Vamos aos destaques aqui do seu jornal O Dia, líder em credibilidade, né? Então, para você que nos acompanha, então consegui aqui, Fabrício, né? Voltar, né, ao ponto. Então vamos aos destaques do seu jornal O Dia, líder em credibilidade. O seu jornal O Dia traz aqui, como acabamos de falar, Bolsonaro, defesa pede aí passaporte de volta. Falando da viagem também do presidente Lula, que cumpre agenda na África, é um dos destaques do seu jornal O Dia. Falando em partidos, os partidos discutem aí a presidência das comissões técnicas da Assembleia. Quer saber os detalhes? Então, na coluna Entendo o Fato e também, né, no seu jornal O Dia, aí desta quinta-feira. Brasileira, prefeitura anuncia concurso. Educação, Piauí receberá 730 mil. Falando em Semana Santa, comércio, religião e cultura. Venda de peixes deve ter aumento de 50% na quaresma. Disputa, petistas rejeitam filiações. Falando em sessão, Franzé quer homenagear ouvidores. Ainda, Castelo do Piauí, criminosos quebram parede e furtam casa lotérica. Copa Nordeste, três partidas encerram aí a terceira rodada nesta quinta-feira. Ontem o River perdeu de 3-1, né, para o Fortaleza
lá no Castelão. E Torquato, o menino e a garça, né? Chega aos cinemas. Então, esses são os destaques do seu Jornal O Dia, líder em credibilidade para você há 73 anos. Então, para você que nos acompanha, o nosso muito bom dia, o nosso muito obrigado pela companhia. Alguns destaques aí desse primeiro momento do seu Jornal O Dia, líder em credibilidade, Gustavo. Bom, vamos sim. Primeiro dizer que o carnaval em Teresina, o saldo é positivo em todos os aspectos, viu, Magela? Uhum. Eu tive a oportunidade de percorrer várias regiões da nossa capital como bom ouvinte e espectador, né? Então, o quesito segurança foi quase 10, viu? Eu digo quase 10 porque nós temos que perseguir sempre a perfeição. E o lado negativo ficou por conta das pessoas mal intencionadas, mas a presença da segurança pública foi marcante, bem como também a segurança privada, né, contratada pelos blocos. E o que eu percebi é que houve muita participação da família, tá? Eu vi muita criança, principalmente em locais onde possibilitou brinquedos também, porque não é só, não é a musicalidade, né? Para entreter uma criança. Quem é pai de crianças pequenas sabe muito bem a energia pungente que emana de uma criança. Mas eu tive essa percepção. E não é para menos que teve o lado político também, né? O pré-candidato Fábio Novo percorreu todos os blocos possíveis que o tempo possibilitou, né? Foi muito marcante a sua presença. Não se viu aí a presença do pré-candidato do União Brasil em nenhuma região da cidade, né? Em nenhum representante também do seu grupo político, pelo menos aparentemente, que chamasse a atenção. E o prefeito de Teresina, naturalmente, passou em alguns blocos, né? E ao passar em alguns blocos, deixou também o seu rastro, com e sem emoção. Mas foi um carnaval marcado, na minha opinião, por uma grande presença, né? Forte presença da segurança pública em todas as regiões de Teresina. E dessa minha percepção, Eliezer, Chico, Magela, caros radio-ouvintes e telespectadores, eu acho que ficou a presença, sim, dos moradores, dos residentes, né, dos teresinenses na capital. Houve viajantes? Houve, que é normal. Mas esse carnaval foi diferente. Muita gente ficou em nossa capital. Então eu destacaria, nesse primeiro momento, essa questão carnavalesca, porque foi agora, né? E falar aqui rapidamente sobre essa fuga, Magela, essa fuga da Penitenciária Federal. Lembrando que o sistema federal, ele foi implementado no primeiro governo do presidente Lula, ali nos ídios de 2004, 2005, com o advento... Você não tem que ir na 2006 esse ano. A primeira construída, tá. Né? Mas ela foi começada o desenho com o advento da identificação das facções. Né? O auge ali do Marcola, do Fernandinho Beiramar, né? Desses grandes artífices dessas facções, que já tinham passagem pelos sistemas penais estaduais, mas não ficavam hospedados, né? Então foi criado, né, diante dessa necessidade, para poder acabar com a comunicação, né, do comando dessas personalidades, dessas pessoas, né, ante aos seus grupos criminosos. Então o que aconteceu? Houve a construção, eu não sei se o Eliezer lembra, mas houve até uma grande polêmica aqui no Piauí, porque uma dessas penitenciárias federais seria construída no estado do Piauí. E houve uma pressão enorme, enorme, do então senador Heracto Fortes, né, juntamente com os seus, para que essa penitenciária não fosse construída. E aí um ledo engano, porque deixou-se de ter uma estrutura federal no estado do Piauí, com empregos federais no estado do Piauí, geraria-se emprego na construção dessa penitenciária, porque se criou uma pirotecnia fajuta, mas que de alguma maneira ou de outra contaminou a opinião pública. E isso fez com que ocorresse uma grande pressão sobre o então governador Wellington Dias,
que foi até o... medo de atração de pessoas, perigosas para o entorno da penitenciária. Exato. Só que isso já está comprovado que não ocorre. Por quê? Porque é uma penitenciária isolada, é uma ilha edificada, não é? No caso de Mossoró, só a título de informação para o rádio ouvinte que ligou na primeira hora, não é? Que ligou na primeira hora, dizer que essa primeira fuga que ocorreu, pelo sistema e pelo regramento, há uma destituição da direção e é nomeado o interventor imediatamente. O ministro da Justiça, Ricardo Lewandowski, já nomeou, e o secretário nacional de políticas penais do sistema penitenciário já foi viajando com o interventor na bagagem. Então, é um agente penal federal que está agora como interventor, é afastada a direção, é aberta uma sindicância paralela ao inquérito policial federal. Porque como se esse fato ocorreu numa estrutura federal, quem está presidindo é um delegado da Polícia Federal para apurar como é que ocorreu essa fuga. Lembrando que essa penitenciária, ela está passando por uma reforma. Então, para que se fique bem claro, vai ser apurado, mas o cerco está fechado, o sistema de segurança pública como um todo, associado às polícias estaduais, federal, Polícia Rodoviária Federal, estão no cerco na busca para recapturar esses fugitivos. Em Teresina, 7 horas 12 minutos, a você o nosso muito bom dia. Então nós vamos aqui falar de tradição, porque as tradições do povo católico durante o período da quaresma é o consumo do peixe, né? As quartas e sextas-feiras. O repórter Ezequiel Araújo esteve no mercado do peixe e traz mais detalhes, então, portanto, do que aconteceu, de como é que está esses primeiros momentos aí na venda do peixe, lá pelo mercado do peixe. A movimentação no mercado do peixe já dava uma dimensão de como serão as vendas no período da quaresma. Segundo a crença católica, o período é caracterizado pela abstenção de carne vermelha. Quem vende está otimista com a alta procura nesse período do ano. O que pegou o gosto do cliente mesmo é a tilápia. É o nosso campeão de vendas. Tilápia e pescada amarela são os peixes mais bem vendáveis. De um mês para cá não teve nenhuma alteração no valor. A gente continua com tilápia no valor de R$ 20,00, com piratinga no valor de R$ 29,90. Então está bem estabilizado o preço. E aquela pessoa então que chega para barganhar, como é que funciona aqui com o comerciante? Aí a gente dá aquele descontinho, né? Aí é aquele ditado, quem não chora não mama. Quando pede o desconto, a gente está aqui disposto a negociar. Andando pelo mercado do peixe, era possível ver o mar de gente em busca do melhor pescado. A média de preço entre os peixes mais tradicionais variava desde R$ 15,00 com o tambaqui a R$ 58,00 na pescada amarela sem cabeça. Dona Francisca não perdeu tempo. Saiu da missa da quarta-feira de cinzas e já foi logo adquirir seu pescado para manter a tradição. Por conta do jejum, né, nós temos que fazer a penitência, né, de não comer carne durante o período, né, daqui até 40 dias. É ótimo você fazer a penitência de passar os 40 dias só consumindo peixe. O hábito de comer peixe foi adotado no início dos séculos. A prática está ligada ao jejum e à abstinência, práticas importantes nesse período da quaresma. Costumo fazer as tradições, né? Comer um pescado na quarta-feira e nas sextas. Eu costumo vir cedo comprar o peixe aqui, o pescado, para comer na quarta-feira de cinza. Sempre já, desde minha infância, já vinha com meu pai já, essas datas, para comprar um pescado. É a tradição familiar, né? Uma tradição em relação à religião também. E quando é nesse período, sim, a gente vê até o mercado do peixe. Por ser uma tradição secular, tradição que vem desde as origens do homem, então isso a gente não poderia, nesse período, também ficar fora. A gente também botar em nossa mesa também um peixe. Durante esses 40 dias eu pretendo diminuir, né, minha alimentação, né, porque é uma penitência que a gente faz mesmo durante esses 40 dias, e a igreja, né, rezar, orar, e também não deixar de ajudar o próximo, que são essas três, né, a penitência, a oração e ajudar o próximo durante esses 40 dias, e não só durante, né, durante todos os anos da vida da gente.
Felizes daqueles, né, que podem manter a tradição pelo que eu preço do peixe. Claro, hoje. E pelo que eu pude perceber, isso aí está ocorrendo ainda no velho mercado do peixe, porque a estrutura nova ainda não foi entregue para a população, né? Foi marcada diversas datas para a inauguração, pelo menos de uma parte do novo mercado do peixe, e até agora não se viu ainda essa estrutura, que foi gasto aí alguns milhares de reais para poder melhorar o conforto de quem é permissionário e do grande consumidor. Então vamos aí. E obra não concluída gera transtorno. Total, total. É verdade. A exemplo também é que o mercado da Pissarra está numa situação desagradável. Tive lá esse final de semana. Tem uma parte lá que está mesmo precisa. Olha, eu sou contra essa questão de a reforma de um órgão público que fica por etapa. Meu amigo, é o seguinte: vai reformar, vê o valor que vai ser gasto, isso. Vê o que tem que ser feito. O que tem que ser feito. Começa e termina. Agora não é só na Pissarra, não, viu? Eu fiquei sabendo agora por um ex-deputado federal. Tem o Mercado Central também, né? Ah, tem o Mercado Central. Tá o Mercado Central. Passinhos lentos. Eu fiquei sabendo agora por um ex-parlamentar que foi alocado R$1.400.000 para o mercado de seu 2. Emenda. E o dinheiro já veio há muito tempo. O dinheiro já foi via Codevasf. Não, tá. É porque é de o dinheiro. O dinheiro ninguém sabe. Tá para ser usado. Porque o parlamentar é um desafeto ao prefeito? Tem questão acho desse que tipo? Não, acho que não. Eu acho que tá faltando a gestão, porque o dinheiro já foi, ó, já mastigado. A turma quer saber para onde é que o dinheiro foi. Corre isso até de perder. Mas, né? Não, o dinheiro sumiu. Ninguém dá sumiu. Conta do dinheiro, mas, cara. Mas o dinheiro sumiu, meu amigo. Uma expressão que o Elias usou aqui. A mesmo jeito que sumiu no Disseu 1, que foi R$500.000 também de emenda parlamentar. Uma expressão que o Elias usou aqui, desafeto, eu fico estarrecido quando um gestor segura, prende ou dificulta. Deixa de aplicar um recurso apenas porque o parlamentar que está destinando aquele recurso é contra o seu núcleo político, é contra a sua. Eu acho isso um absurdo. Eu não quero. Se eu estou à frente de uma gestão, eu não quero saber de onde vem o dinheiro. E o problema pessoal que eu tenho é conhecer. E o problema não é o problema pessoal. O problema é de gestão, porque o dinheiro veio para o mercado de seu 1, para o mercado de seu 2, e aí é como as permissionárias do mercado de seu 1 dizem: o gato comeu. Será que comeu mesmo? Lá no mercado de seu 2. Cadê? Então o que se pede é que alguém dê conta desses recursos e façam a devida benfeitoria. Dito isto, atenção Ministério Público, atenção vereadores de Teresina, sobretudo aqueles mais que eu sou oposição, meu amigo, os próprios donos das SAADs que são corresponsáveis, que são vereadores. Sim, na realidade é o seguinte, esses aí ficam ali encolhidos, de braços cruzados. Meu amigo, vou falar aqui pros vereadores na geral, meu amigo, vocês têm que bater de frente com isso aí, saber onde é que tá o dinheiro. Se existe um recurso que foi destinado, o recurso sumiu, esse recurso tem que ser tornado prestado público, conta. Prestado conta. Para onde foi? O que foi feito? Tem ouvinte na linha, então vamos a ele. Alô, você do telefone, bom dia. Muito bom dia, Magela, estou retornando. Bom dia a todos os presentes aí no estúdio que estão formando a mesa. Eu quero parabenizar o Gustavo que trouxe resgatou o prejuízo gigantesco que o então senador Heráclito causou ao Piauí, né? Ele deu alguns tópicos, a importância de um presídio de segurança máxima aqui no estado do Piauí, e tem um importantíssimo, que talvez até por exiguidade de tempo ele não se ateve, é a questão econômica. Esses detentos, esses internos que viriam possivelmente aqui para o Piauí, se tivesse sido edificado a instituição, eles iriam gerar uma renda, um lucro imenso, com hotéis, com voos, com ocupação de táxi, restaurantes e por aí vai, porque são presos de poder aquisitivo altíssimo, entendeu? E evidentemente viriam para cá parentes, aderentes, filhos, esposas, amantes e por aí vai. E o Piauí, é lógico que como
o patinho feio da Federação Brasileira iria, melhor dizendo, tirar proveito dessa situação que é legal à luz do direito. É isso, um abraço a todos, até breve. Eu sou o Carlos Amorim. Bom dia, Carlos. Obrigado pela sua participação aqui no nosso Comando Geral. Rapidinho, Magela. E Carlos, agora viriam para passear de graça, porque contato com um preso federal de um PNT7 de segurança máxima é contato zero, viu? E outro detalhe. O interno fica num prazo máximo, podendo ser renovado, de 3 anos. Mas dependendo da problemática, é feito um rodízio em todo o sistema penal federal. Então, quem está em Mossoró pode voltar para o Mato Grosso, para Brasília. Isso aí depende do planejamento estratégico. E para você ter uma ideia, só para finalizar essa abordagem do tema da penitenciária federal, porque se suscita a possibilidade de vir líderes de facção ou na tentativa de resgate, isso já foi demonstrado estatisticamente pelos dados que nas regiões onde estão essas penitenciárias, o monitoramento é maior, porque o preso, inclusive, não tem nem tomada no cubículo que ele fica. Então ele é monitorado lá dentro, é monitorado lá fora. Qualquer movimento estranho de um personagem alheio chegando no entorno de uma penitenciária dessa já é abordado pelo Sistema Federal de Segurança Pública. Agora em Teresina, 7h22. E vamos então, o Francisco Filho, nosso repórter, traz uma matéria da pequena Valentina Souza, de 6 anos. Ela precisa tomar um leite diferenciado, um leite especial, e a sua mãe, Laiane, né, precisa da nossa ajuda, da sua ajuda. Então vamos com o Francisco Filho ver a situação da pequena Laiane, aliás, da Laiane e a mãe, da pequena Valentina Souza, de 6 anos, que precisa tomar um leite especial. Vamos acompanhar. Quer ser repórter? Quer? Quer ser repórter? A pequena Valentina, de 6 anos de idade, é bastante extrovertida, inteligente e feliz. Mas por trás de tantas qualidades de uma criança saudável, Valentina vem batalhando contra uma doença desde quando era apenas um bebê. Ela tem a doença de Crohn, que é uma enfermidade inflamatória crônica do intestino, que pode afetar todo o sistema digestivo. Aí, com 5 meses ela começou a sangrar, começou a não comia nada, comia para fora, aí fizemos exames, aí o diagnóstico saiu com 1 ano de idade, que deu mesmo doença de Crohn. Aí devido a isso a gente começou o tratamento com esse leite, outras medicações, agora mesmo ela está fazendo infusão, que é 1 vez por semana. E os cuidados, né, dietas, nada dentro do que ela possa comer. A dieta dela é bem específica, nada é bem específico, óleo, nada com sódio, com leite, tudo em restrição. Então, a manteiga dela é chamada Mercado Alérgico, vocês já ouviram falar? Uhum. Pois é, a maioria das coisinhas dela, tudo Mercado Alérgico. Nada assim, tudo que eu vou comprar eu tenho que olhar os rótulos para ver se pode, se tem um traço de leite ou de sódio, se tiver eu já não posso. Praticamente durante toda a vida de Valentina, os pais dividiram o tempo entre consultas, exames, internações e até cirurgias. Uma batalha incansável que tem um único objetivo, que é fazer a vida da criança muito mais tranquila e sem dores. O maior problema da família são as poucas condições para comprar um determinado alimento. Valentina precisa tomar um leite bastante especial, que é o único que ajuda a controlar o tratamento. Uma lata desse leite chega a custar R$ 400. A Fundação Municipal de Saúde faz a doação desse tipo de leite, mas infelizmente há 4 meses não há o alimento no estoque. A mãe faz um apelo para quem puder ajudar. Qualquer doação é válida. Além dele ser um alimento, ele é um remédio, porque ele é tanto para a inflamação intestinal como a prevenção da mucosa do intestino, que gera uma doença intestinal nela, sendo que é o principal. Como agora eu não estou recebendo, ela toma 2 vezes ao dia, só estou dando 1 vez. Porque se eu der as 2 vezes, uma lata não vai dar.
E aí vocês fazendo apelo, né? Para quem puder ajudar com essa lata de leite, tudo serve. Tudo serve, no fundo de coração, tudo serve. Porque assim, eu sei, essa mesma bem que vocês estão vendo, eu recebi de doação, graças a Deus, uma pessoa maravilhosa que deu pra gente. Que conhece a história da gente, doou a lata para nós. Aí eu posso comprar duas, três, outro mês. E não é que a Valentina já escolheu até a sua profissão? Ela quer ser repórter e, com muita desenvoltura, ela já se garantiu como repórter fazendo várias perguntas. Por que você trabalha? Eu trabalho em rádio e televisão, sou jornalista. Qual é o seu maior sonho? O maior sonho? Eu acredito que a gente seja feliz, independentemente de qualquer situação, que a gente possa viver em paz com Deus. Muito obrigada. Corta! Oi! Rapaz, então, é chocante, tá, viu? É chocante, chocante, né? Ainda mais quando se depende do poder público, não é? Pessoa, uma família de baixa renda, não é? Se há um cadastro da necessidade, cadê o planejamento, rapaz, do sistema público de saúde? Controle dos estoques para não deixar faltar. Claro, isso é um absurdo, rapaz. Isso é um absurdo, deixar Deus dará e sem uma satisfação mínima. Então, a gente pede aí a sensibilidade aí dos gestores da FMS, da Fundação Municipal de Saúde. E por que não chamar atenção? E aí eu vou até usar aqui um pouco aí do jargão do Chico aí. Por que não os vereadores de Teresina pressionarem essa senhora gestão aí da FMS? Porque são tidos como representantes do povo e esses representantes nada fazem. Então a gente pede sensibilidade de ambos os lados para que seja resolvido o problema de uma família. Não é uma família aparentemente miserável, mas é de baixa renda, porque R$400, meu amigo, já pensou? Não é mole, não. Não é mole. E nada. Esse caso é um caso que veio à tona. Fora nós tem outros que estão aí, invisíveis, exatamente. Mas há cadastro, aliás. Esses são os que vêm à tona. E há cadastro. Eles sabem disso. Fora sabem da necessidade e não resolvem. Fora tantos outros casos que existem, nós registramos aqui, eu vou retornar aqui, o do Bela Vista aqui, daquele senhor lá, que também precisa por uma de sonda, por uma sonda, precisa trocar a sonda, nunca conseguiu trocar. Uma senhora que nós também trouxemos aqui, lá da Cerâmica Sil, que vive acamada, também... As bolsas de colostomia, rapaz. E aí o que é que ocorre? O que é que ocorre? Nada justifica a falta desse estoque. Por que que nada justifica? Porque eu tenho certeza que já existe lá um acompanhamento cadastro na Fundação Municipal de Saúde. Então é o seguinte, é para a Fundação Saúde. Nós temos X pessoas que dependem dessa medicação, dependem desse remédio aqui, então não pode faltar. Parece uma coisa assim de propósito, Magela. Parece, aliás. É uma coisa de propósito. Não, vamos daqui uma, vamos deixar aí 6 meses sem, que a gente não gasta esse dinheiro aqui, vai para uma outra história, não estou aqui sendo leviano. O que eu estou aqui a dizer é que há uma irresponsabilidade. Tá supondo, né? Uma irresponsabilidade que beira vidas. São vidas. E o pior de tudo é como é feito a manutenção desse tipo de medicação. O que é que ocorre? Se o Magela necessita, por exemplo, de 5 ampolas de um remédio, recebe 2. E tem que assinar que recebeu. É verdade. Nas unidades básicas de saúde vem ocorrendo isso. Você chega no UBS com a receita prescrita pelo médico, 5 medicações, só tem uma. Aí você recebe aquela medicação e é obrigado a deixar uma guia e a outra está carimbada como tendo recebido. Não, e a assinatura do recibo, né? O recibo. Então é complicado. Do não recebido, como se tivesse recebido. Deu para entender? É complicado. É verdade. E fica se a pergunta, né? Quantas latas essa criança não deve tomar por mês, né? Cara, tá ali visível. A menina tá subnutrida, rapaz. Eu não sou nutricionista. Médico da família que acompanha uma criança, uma família como essa, mas tá perceptível. Como o Gustavo tocou no parlamento, eu quero me referir aqui aos nossos parlamentares. Quantas emendas parlamentares vocês não já destinaram para
Vaquejada. Tem um vereador aí que é campeão de vaquejada. Ele destina, quando ele não destina, o colega destina o recurso pra ele mesmo fazer a vaquejada. Aí que é uma esculhamação. É mesmo. Tem um cara aí. Eu não vou dizer o nome, só vou dizer que ele é da região de Palmeiras. Mas é dono de uma SAAD. Tá entendendo? É dono de uma SAAD. Aí os colegas destinam o recurso pra ele mesmo fazer a vaquejada. É dono da SAAD Norte. Por que não destina uma emenda parlamentar para a fundação poder comprar, garantir esse medicação que porventura vai faltar? É isso aí. É uma interrogação. 7:32. Eu quero falar agora para você que é pai, para você que se preocupa com seu filho, para você que quer dar a melhor educação. Com certeza o Colégio Séculos é uma boa dica, porque no Colégio Séculos você vai ter o seu filho em uma instituição que vai proporcionar, além do ensino acadêmico e profissional, ele vai preparar o Colégio Séculos, prepara o seu filho para a vida, porque trabalha em conjunto com as famílias. O seu filho tem aquele aprendizado socioemocional que tem aí, que faz parte desse aprendizado, aí o autoconhecimento, consciência social, habilidades de relacionamento, tomada de decisão responsável e também a autorregulação. Não perca a oportunidade de colocar seu filho aí numa instituição de educação de qualidade, uma instituição que trabalha com as famílias. E o telefone do Colégio Séculos é o 3219-3550. Ah, Magela, eu prefiro o WhatsApp. 999-78-99-78-68-57. 999-78-68-57 é o telefone do Colégio Séculos. Auditor de controle e controle externo, né, do TCE, ele fala da necessidade de reformas nas previdências municipais para equilibrar aí o regime de previdência. E a reportagem que você acompanha agora. O custo de transição é muito alto, né? Existem alguns encargos para esses municípios que pretendem extinguir regimes próprios. E os tribunais de contas, os especialistas entendem que a extinção de regime próprio não é o melhor caminho. O melhor caminho, de fato, é o equilíbrio das contas, né? É a conquista do equilíbrio financeiro atuarial através, primeiro, de uma reforma da Previdência. Primeira coisa é pensar seriamente em reformar a Previdência local, né? Para que ela ajuda bastante no equilíbrio das contas do RPPS municipal. E outras medidas de equacionamento do déficit para que haja solvência e sustentabilidade desse regime próprio. Agora, extinguir regime próprio, sobretudo em razão dessa norma, dessa lei, que é uma lei que pode até ser revogada, né? Existe, inclusive, uma medida provisória, que foi editada agora no final do ano passado, visando a revogação dessa lei que conferiu, que deu o direito a essa diminuição da alíquota de 20% para 8% para os municípios que contribuem para o regime geral. Alex Sertão, ele ainda falou aí dos riscos que os municípios correm, né, de encerrarem esses regimes próprios. Vamos acompanhar. A avaliação que eu faço é a seguinte: os regimes próprios têm que ter muita cautela, muito cuidado nessa hora, porque essa redução da alíquota de 20% para 8%, ela se dá para os municípios que estão no regime geral, né, uma redução do regime geral. Então, aqueles municípios que estão no regime próprio, que já criaram regime próprio, preciso entender que essa ideia de extinguir regime próprio para se beneficiar de uma alíquota menor, ela tem que ser estudada com muita cautela. Por quê? Porque o custo de transição é muito alto, né? A transição do regime próprio para o regime geral. Esses municípios já estão há muitos anos com esses regimes próprios, estão aí com custeio, né? Já aposentaram muitos servidores e tem servidores que já têm direito adquirido a alguma regra voluntária. Tema emblemático, mas importante, né? Não, é um tema que, dependendo da situação, é até polêmico. Agora sim, o que vem acontecendo ao longo dos anos? É a má gestão das previdências municipais. Tem município aqui, por exemplo, do Piauí, que tem aí ex-prefeito sendo processado por saques indevidos, porque isso é uma poupança, gente. Isso. A previdência nada mais recolhe recolhe do servidor e não repassa para o instituto. Não repassa, ou quando repassa, mas retira e não devolve. Na verdade, não era nem para retirar, nem que fosse para remendar um pneu de um carro.
Porque aquilo ali é uma coisa que é para ser intocável, é para estar rendendo dividendos, está sendo aplicado em alguma situação que dê retorno, porque aquilo ali é um fundo, é uma poupança, é uma grande poupança que ao final de um determinado tempo, o servidor, ao aposentar, vai ter direito ao seu quinhão, ou seja, o seu salário para prover, para se manter. Agora, vale lembrar aí, Magela, Eliezer, Chico e rádio ouvintes, telespectadores, que essa questão da mudança do regime próprio para o regime do regime próprio para o regime geral é para as cidades até menos de 200 mil habitantes, tá? Teresina, por exemplo, não se enquadra nisso daí. Não vale para Teresina, não vale para Parnaíba, não vale para alguns municípios. Isso. Né? E aí, o que é que aconteceria se Teresina resolvesse ir para o regime geral? É como ele falou aí. O regime de transição, a transição sairia muito mais onerosa para o município. Porque não é paybuff diminuir de um percentual a maior para 8%, não. Tem uma transição que vai decaindo aos poucos, mas tem os aportes. Porque essa poupança, o residual que está lá, passaria para o governo federal administrar. Mas imaginem vocês, o INSS já é capenga. O governo federal já tem que lançar mão de recursos também do erário público para complementar as aposentadorias em muitos casos. Imagine abarcando, não é, o mal feito dos outros. Porque, na verdade, o que está acontecendo é o mal. Estão se buscando uma soluçãozinha para resolver o mal feito. Agora, antes de resolver o mal feito, punir os larápios, os ladrões das previdências municipais. Agora, só rapidamente pontuar aqui que é o seguinte, o brasileiro tem um hábito muito ruim de só fechar a porta depois que é roubado. O que eu quero dizer com isso? É que todo mundo sabe o que acontece nos municípios recolher a tua contribuição e não repassar, ao ponto de o trabalhador, o servidor, passar a vida toda contribuindo, quando adoece, morre a míngua, porque não pode recorrer a uma licença, por exemplo, porque não tem contribuição ativa. É o que mais acontece. E aí nós temos o Ministério Público que não fiscaliza e nós temos o Parlamento que é também ausente nas fiscalizações. Omisso, aí, brincadeira. Né? Vamos ao telefone. Alô, você do telefone, bom dia. Bom dia, Magela. Bom dia, fica à vontade. É o Chicão, o Eliezer e o Gustavo aí, Nonato aqui do satélite. Diga, Nonato. Eliezer e Chicão e Magela, eu gostaria de refletir um pouco sobre essa questão política que nós vivemos hoje no nosso país. A gente olha para aquele Congresso Nacional, né? Aí fica assustado com as pessoas que estão ali, que se dizem ser nossos representantes, entre aspas. E a gente olha para o Planalto, né? Palácio Planalto, quem é a pessoa que está lá? Qual o exemplo que essas pessoas deixam para a nossa juventude? Para nós não, que somos adultos, nós sabemos, né, quais são os seus objetivos, quais são os seus projetos. Eu digo essa juventude nossa, o que ela pensa, o que ela está esperando desses homens que poderiam dar um bom exemplo para eles, mas infelizmente o que a gente vê, eu for colher alguma coisa, não vai encontrar muita coisa não. Trazendo aqui para o Piauí, nós temos aqui 10 deputados federais, 30 deputados na Assembleia Legislativa. Temos 20 não sei quantos vereadores, ninguém sabe a quantidade, nem quem são eles, né? Então, sinceramente, a gente pergunta, o que esse pessoal faz em benefício da população? Aí diz, não, quando vê um delinquente, diz, não é vítima da sociedade, não, a própria sociedade é vítima desse sistema apodrecido que não muda. Deveria mudar esse nome de política para máscaras, né? Que elas começam a cair e começam a mostrar quem são os verdadeiros personagens que estão por trás delas. Então fica aí, meu bom dia, muito obrigado, aquele abraço fraterno. Ok, Nonato, bom dia, obrigado aí pela sua participação. É muito compreensível esse desabafo do Nonato. Eu concordo em parte com tudo que ele acabou de citar. Nonato, está na minha rede social, no Gustavo Henrique Povo, ou Gustavo pela Cidade. Está lá, inclusive, está lá fixado lá no meu feed, no meu Instagram, onde eu trato, por exemplo, de uma proposta
como registrar, né, propostas em cartório. E lá eu defendo a assinatura de uma cláusula de renúncia por descumprimento das propostas. Hoje, o TSE cobra, o TRE cobra, o registro, pelo menos no caso dos majoritários, proposta um plano de governo, mas efetivamente não tem poder de cobrar, ou seja, fica ali como uma peça para uns de ficção. Aqui no Piauí está sendo um pouquinho diferente. O governador Rafael Fonteles, ele está cumprindo o que ele colocou, o que ele depositou, né, no TRE. Mas no caso aqui que em tela que eu estou falando, depois você dá uma olhada, porque lá é bem pedagógico, é um momento, por exemplo, no caso de um parlamentar. Porque registrar em cartório é comum, tem muitos exemplos isso pelo Brasil. Mas assinar uma cláusula de renúncia antecipada por descumprimento mínimo de um prazo de 6 meses... para executar o que você está propondo, não tem. E como é que se daria essa, por exemplo, a cassação de um vereador, de um deputado ou de um senador? O próprio suplente poderia, isso, poderia entrar, entrar porque é um documento público e não é só entrar na justiça, aliás. Você dá entrada, por exemplo, com um pedido de cassação por quebra de decoro, porque o parlamentar estaria lá registrando, dizendo algo e estaria mentindo, porque está num documento público e assinado a sua renúncia caso ele não cumpra. Era para ser feito o cumprimento desse comando. Então eu defendo essa iniciativa de uma maneira geral. Se você puder ver, juntamente com os demais rádio ouvintes, telespectadores, está lá Gustavo Henrique Povo ou Gustavo pela Cidade, que está muito bem explicado de forma pedagógica, didática, para que se entenda, para que isso de repente vire, não é moda, mas vire sim uma cultura, um comportamento. Agora eu quero só pontuar aqui que o seguinte, se for esperar pela classe política tomar essa iniciativa, isso não vai acontecer. Quem tem o poder de mudar essa realidade de fato é Sua Excelência o povo. Então é o seguinte, é inadmissível que nós tenhamos parlamentares com 8, 10 mandatos. Eu digo na capital, parlamentares que sequer conhecem a periferia da cidade e parlamentar que você chega para ali, aí como é que está o trabalho? Não, eu só vou me mexer quando começar o período eleitoral, no ano da eleição, depois do carnaval eu vou me mexer. Aí você, e aí fulano, qual a sua expectativa de voto? As suas pesquisas... Tu me lembrou agora, Chico. Só passar uma aqui, é o seguinte, tem vereador que chega e diz assim, rapaz... O seu nome nem nas pesquisas está saindo. Ele, não, rapaz, mas o povo que vai votar em mim ainda nem sabe que vai votar em mim. É a expressão que você vê parlamentar usar. E aí? Quem é o culpado de tudo isso? Sua Excelência é o povo. O Eliezer chega lá na periferia como alguém que não é de família rica, que não é de família tradicional na política, que não tem um padrinho político, vai lá com um papo legal, com propostas interessantes, a população não quer ouvir, a população quer saber. E aí, Elias, você tem conta aí, o que você pode me arrumar? Aí fica difícil, meu amigo velho. Sua Excelência, o povo, é quem tem que mudar essa realidade. Para quem não tem, fica difícil. Bom, fica difícil. Essa proposta que eu defendo é para uma maneira do político, no caso aqui, a mim especificamente, gerar mais credibilidade, porque a população também, Chico, está cética. É verdade. Está cética. A pessoa não acredita. Entendeu? Por mais que a Sua Excelência o povo seja culpada, mas essa culpa também resvala na falta de fé, na falta de acontece crença. Acontece que, né, alguns políticos acreditam que precisam falar o que as pessoas querem ouvir, isso, mesmo sabendo que não tem condição de cumprir, para empolgar. O Instituto da Promessa. Exatamente. É usado e abusado. Para fazer com que o indivíduo tenha o mínimo de vontade de ir lá no dia da eleição e na urna votar nele. E eu tô sorrindo. Promete aqui, Chico, o que não pode cumprir. Quando tu começou a falar aí, durante de sinal de semana, durante o carnaval, eu estava observando os grupos. Rapaz, o que tem de torcedor, quando a gente pensa, fala torcedor, pensa que é um grande grupo, mas não, são pessoas pontuais, estão defendendo lá o seu, e aí nos grupos volta, olha o meu vereador trabalhando, visitando tal. Aí eu simplesmente botei assim: onde ele estava em 2021, 2022, 2023. Mas não é o que passava o carnaval em Barra Grande? Vários deles. E aí começou a ir pro Mela Mela esse ano, não. também. Saiu de uma instância municipal para outra instância. É um dos. Mas assim, eu achei assim, porreta. Porque eu cheguei, botei assim, onde eles estavam, ele no caso nesse, mas também em outros grupos apareceram outros vereadores, por exemplo.
é aqui trabalhando, estamos aqui com o gerente de serviço, vendo a capina da rua. Eu digo, cara, que massa. Mas onde é que ele estava em 2021, não é? Que foi o início do mandato, 2022, 2023, gente? Nesta mesma hora, nesta mesma cara. O que fazia na vida durante todo esse período? Aí, não, interessante que aí veio essa mesma pessoa... É, você é midiático, é não sei o que, é um outdoor, é não sei o que e tal. É como se eu tivesse aparecido agora, né? Aí eu simplesmente fui nos meus arquivos, em links de reportagens, fui lá no YouTube, no Instagram, eu trouxe coisas de 2011, botei lá. Porque eu ando pela cidade, ainda é muito antes, é por causa do advento das redes sociais, o acervo é maior hoje. Uhum. Então eu coloquei assim, tipo 20 de cada. Uhum. Aí eu digo, tá, minha resposta é essa. Segue os links abaixo. Pronto. Houve uma pausa assim, tipo de 3 horas. Uhum. Mais de 3 horas, um grupo que tem 250 pessoas, aliás. Mas eu acho que houve uma pausa de assim, tipo 3 horas. Pessoas adaptadas ao debate. Foram olhar para poder ver o que é que poderia conflitar ainda mais, mas enfim, gente, não podemos ser omissos. E aí eu pego as palavras do Chico e digo, senhor povo, vamos ter um pouquinho de fé, mas essa fé ela tem que ser renovada, e essa renovação se dará em breve, só isso. É isso aí, 7:50, quero lembrar a você que amanhã tem sorteio Master Frios aqui no programa. Mande quantas mensagens você desejar, 2106-9927, tá bom? Que a nossa produção está aqui anotando as ligações para que você possa ser um dos sorteados amanhã. E tem o kit para você, ó, colchão mole em bife 700 gramas, lagarto em bife 600 gramas, patinho moído, patinho moído 700 gramas, carne do sol 500 gramas, filé de peito de frango 1 quilo e coxa e sobrecoxa 1 quilo por R$114,90. Esse é um outro kit que nós estamos mostrando para você, que também você pode escolher esse kit a R$99,90. Tá bom? Devolve aqui para mim, Fabrício, e você pode estar participando, né, dessa aí promoção da Master Frios Prêmio, porque você pode ir à rua 15 de novembro, 6189, no Lorival Parente, tá bom? E pode estar adquirindo. O telefone é o 99998-0224. 99998-0224. Entregue em toda a Teresina. Para uma família de 4 pessoas, Magela, né? Aí passa a ser um, não é um kit semanal, não. Passa a ser um kit bissemanal. Quinzenal. Praticamente. Tem algumas mensagens que eu encaminhei aí para o WhatsApp da FM o dia, de alguns telespectadores aí que querem colocar algumas. Muito algumas bem. Ele é, enquanto o Magela localiza, que coisa essa aí, hein, do Republicanos, né? O prefeito doutor Pessoa. Não deve, sabe se fica no partido, deve estar arrumando as malas mais uma vez para dar uma volta em Brasília, não é? Primeiro sob a alegação que vai prospectar alguma coisa em algum ministério, mas na verdade vai tentar resolver o seu imbróglio partidário, né? Tá aí, inclusive, começou aí as inserções do horário eleitoral do primeiro semestre, não é? Comecemos a ver. E o ex-dono da SAD Sul, e ex-amigo, ex-aliado do prefeito de primeira hora e de tantos outros no passado também, não é? Começa a aparecer, não é? Na mídia. E o interessante, forçando a barra em blocos, viu? Ele andou passando em alguns blocos aí carnavalescos, tentando criar uma sensação de povão, né? Aí vem aquele que eu vi na primeira hora, o populismo, tá certo? Porque, gente, o que tem que ser analisado é a prestação de fato de serviço. O que o cidadão já fez para melhorar a vida do coletivo, gente. Aquele apertinho de mão, tapinha nas costas, faz parte, não é, da etiqueta da boa educação, da respeitabilidade, da urbanidade, das relações interpessoais. Mas não dá para a gente cair nessa questão pura e simples. Tá certo? Então, para que fique aí o bom entendimento. E além dessa situação do prefeito no Republicanos, tem outra situação que envolve os vereadores Luiz André, que está secretário de Meio Ambiente. Bem lembrado. E Terezinha Medeiros. Até o momento, os dois filiados à União Brasil, e a União Brasil é um partido da ala do doutor Silvio Mendes. Que será comandado no município agora por Dilson Rezende. E que não aceita esses pessoistas ou outros de fora para ser candidato nessas condições. Eu acredito que seja por conta ainda da pendenga jurídica, porque União Brasil, em relação a Teresina,
ainda não foi resolvido, ou seja, não houve um trânsito julgado a favor nem de um e nem de outro, porque o ex-vereador Rony Lustosa... Ele atual secretário de administração. É, atual secretário, e houve um momento aí, foi também desafeto do prefeito, não foi aliado, inclusive brigou com o próprio Luiz André, não, com o dono da SAD Sudeste 2, o vereador Marquinhos Costa, com o dono da SAD Sudeste 1, que é o vereador Roberval Queiroz, porque na época eles eram do Democratas, e o Democratas não era para fazer parte da base do prefeito. Então brigou e acabou forçando, não, aí expulsou mesmo um deles, que foi o próprio Marquinhos Costa, e agora está na banca, né, da Prefeitura de Teresina. Exato. Brigando para manter a União Brasil na linha, né, junto com o prefeito de Teresina. Magela, retornando aqui a essa questão do prefeito de Teresina, tudo isso por conta de uma, eu vou falar aqui, imaturidade e uma falta de afinidade com aquilo que se compromete em um processo. Como é que eu vou eleito em um partido Y e aí, quando termina o processo, a primeira coisa que eu vou fazer é romper com aquele que me estendeu a mão, que me deu a legenda para que eu pudesse me tornar gestor da cidade. Então, assim, é necessário que se coloque isso para que as pessoas possam avaliar como é que eu vou eleito por um partido. E você está dizendo que as pessoas têm que analisar o comportamento, né? O comportamento, né? Porque, assim, como é que eu vou eleito por uma sigla e menos da metade da gestão eu já pulo de uma outra sigla e fica uma situação desfavorável. Se de forma tiver, conflituosa, questão de confiabilidade. Se tivesse, né, mantido um diálogo com a sigla e permanecido na sigla, provavelmente seria um forte candidato a ser reeleito fácil. Porque a sigla, com certeza, com o seu staff, com a articulação, não teria deixado a cidade chegar ao ponto administrativo que está. As suas atitudes, talvez, impensadas, não empurraram com a situação complicada. 56 minutos a você, o nosso muito bom dia, o nosso muito obrigado pela companhia. E eu quero mandar um super bom dia para a Helenice, né, que está ligada com a gente lá no povoado Boa Hora. Também para... Bom dia para ela. É, para Neta Moraes. Também tem muita gente ligada com a gente aqui. Aqui o Jackson. Jackson, bom dia. Obrigado aí pela sua companhia. Tem mais gente com a gente, né? Então aí você que se denomina Proteção Divina, nosso muito bom dia. Bom dia, eu estou ligado aqui no programa, né, nas ondas do rádio. É, excelente jornal, bom dia, Magela, e bom dia a todos aí. Estou ouvindo aqui no Disseu 2, é o Roberval Santos. Então, bacana. Roberval, grande abraço a você, obrigado pela companhia. Só mandando alô para os nossos aí, o Kiriela e Song também, que está ligadão com a gente. Deixa-me ver também quem está ligadinha com a gente, né? É a Hilda Carvalho. A Hilda, ela fala lá, sabe de onde? De Codó, no Maranhão. Bom dia, Magela. Bom dia, tudo bem com você? Tudo você bem. Tá bem? Tô ótimo. Bom dia, Chico. Bom dia a todos vocês aí que fazem o programa do Rádio Dia. Que Deus abençoe, um bom trabalho aí pra vocês. Mandar um meu bom dia também pra tia Jesuína, para o tio Leandro, todos vocês aí de Teresina, que Deus abençoe. Tenha um abençoado dia hoje para vocês. Sempre. Muito obrigado, Hilda. Tá bom? Um abraço a todos. Um abraço. Bom dia pro povo do Codó, né? Galera que se liga com a gente. E aqui, pra gente finalizar essa parte aqui dos alôs, tem a gente ligada com a gente. Alô, você, bom dia. Bom dia, meu amigo Chico Gomes. Bom dia, Eliezer, Magela e o cara entrevistado aí. Rapaz, cara, esse nosso entrevistado aí, ele tá muito equivocado com o candidato dele, viu? Porque Silvio Mendes, em Teresina, Silvio Mendes já provocou terror em Teresina, isso aí não tem nada a ver, né? Entre outros candidatos aí, que estão marchando aí são poucos os que se igualam ao time do Rafael Fonteles aí, né? Junto ao Fábio Novo. São poucos os. Mais um ouvinte. Vamos lá. Silvio Mendes, um dia, em Teresina, ele já foi o terror do servidor público. Não adianta querer maquiar um cara desse aí, né? Porque sabemos que o Silvio Mendes já foi o
ferrou do servidor público em Teresina. Então tá aí participação dos nossos ouvintes, o nosso muito bom dia, né? O nosso muito bom dia aqui para você que nos acompanha, que não mandou não, só mandou um bom dia, Magela. Então, um abraço para você que nos acompanha. E para finalizar aqui também, eu quero mandar aqui um super bom dia para Valda Macedo. Alô, Valdinha! Bom dia, obrigado pela sua participação aqui no nosso Comando Geral. 8 horas pontualmente. E aí, Eliezer, sobre essa questão da federação, né? É um problema, né, que o PT, né, o Partido dos Trabalhadores, vai ter que resolver, né, com os orgânicos do partido, isso. Não é isso? Exatamente. É uma discussão interna. Eu não sei se é possível, mas se for, por gentileza, nós temos uma fala do vereador Venâncio Cardoso, que é um desses de fora, que acha que tem condição de fazer parte da federação. Ele acredita que, de acordo com a expectativa de votos que ele tem, é possível ele se encaixar nesse projeto que a federação tem de aumentar a sua bancada na Câmara Municipal de Teresina. Vamos ouvir. Eu estou dialogando muito com meus eleitores de Teresina para escapar desse processo que é difícil, e estou dialogando muito também em relação ao partido. Conversei com o nosso governador Rafael, com o nosso ministro Wellington Dias, com a nossa ex-governadora Regina, conversei com os vereadores daqui, o Dudu, o Deolino e o Zuila. Estou conversando com a juventude do PT, com as mulheres do PT, e mostrando que, num processo de aumento de uma bancada de 4 vereadores da federação para 7, me cabe nesse processo, dialogando mesmo. Eu, pelo menos, tenho colocado essa vontade de participar do partido, essa vontade de me juntar às pautas do partido. Eu fui um vereador que trabalhei muito pela eleição do Rafael. Ele é governador e eu tenho elogiado muito o trabalho dele. Eu sou um vereador que tenho trabalhado muito pelo Fábio Novo e com certeza estarei junto com o Fábio Novo nessa campanha como uma linha ali do lado dele. Então eu acredito que eu deva sim ser aceito lá dentro do PT. Tá aí, Elias. Olha, eu quero só fazer uma observação aqui. Qual é a identidade que o vereador Venâncio tem com o PT? Tendo em vista que ele é filho de uma petista histórica, mas no momento em que ele ingressou na vida pública, que poderia ter ingressado pela sigla, foi para o PSDB. Não foi para o PSDB. A primeira eleição dele foi no Progressistas. Foi para o Progressistas. Eu ia falar sobre isso. Saindo do Progressistas, ele poderia ter migrado direto para o PT, mas foi para o PSDB. Então, assim... À gestão do ex-prefeito Firmino. Então, foi secretário. Qual é a identidade que ele pode alegar ter com o PT? Essa é a observação que eu confesso a vocês aqui que eu, certa vez, quando ele estava conversando, dialogando com Progressistas, eu encontrei ele num restaurante. E eu abordei ele. Eu digo, rapaz, não é estranho? Eu falei mesmo de coração, né? Eu acho o Venâncio até um vereador articulado e tudo. Mas, assim, do ponto de vista... Não é partidário, eu perguntei a ele, disse, não, é um momento, é porque tal. Aí me veio à cabeça que na época que ele foi candidato a primeira vez, que foi em 2016, isso, o Partido dos Trabalhadores estava sofrendo um problema de desconstrução de imagem. Né? Então eu quero pensar que naquele momento ele deva ter feito essa manobra de ir para um outro partido por conta dessa rusga, né, da imagem que o partido estava sofrendo diante do impeachment, né, a questão dos escândalos que ocorreram, enfim, desses problemas que o partido atravessou ao longo dessa última década. Né? Mas aqui temos o Décio Solano também, que é um histórico também do partido. Né? Tem um irmão... Tem um irmão, inclusive, deputado federal, que é o deputado Merlong, né? E ele é um deputado, ou um ex-vereador, né? Que foi eleito também sobre a asa de um outro histórico, o Antônio José Medeiros, né? Quando era secretário de Educação. Então, assim, o Décio é um dos reclamantes. Ele, se eu mandar, né? Ele foi eleito em 2012, se não me engano. Estão se sentindo desprestigiados nesse processo de formação da chapa. Então, o que é que está acontecendo, Magela e Rádio Ouvintes, telespectadores? Como houve a diminuição de vagas... Isso. Não é? De 44 para 30. E ainda tem a questão com a federação, como é que será feita a disposição da distribuição de vagas para o PV e PCdoB. Com o PCdoB eu percebi que não vai ter tanto problema. De acordo com o Cícero Magalhães, que é o presidente do PT municipal,
São 3 vagas para o PCdoB e 3 para o PV. E 24 para o PT. Para o PT. E tem 34 petistas pleiteando. Um lugarzinho ali na chapa. Tem 10 que já vão ficar insatisfeitos. Aí tendo 34 petistas e sobretudo os petistas raiz e ainda tem os vereadores querendo entrar. Não, essa observação que eu vou fazer. Tendo 34 gente, menino. Viu? Essa observação que eu faço. Tendo 34 petistas históricos. Não é um ônibus, não. É uma van acolchada. Históricos. Que ajudaram a construir o país. Aí você vai abrir uma brecha. Vamos abrir uma brecha para alguém de fora e não vamos dar oportunidade para esses da casa. É complicado. Vamos ao telefone, porque o Eliezer pensou, aí teve aquela telepatia e ele ligou. Bom dia, Artênio. Bom dia, ouvintes. Bom dia aí o programa Comando Geral, Magelo, Chico Gomes, Gustavo do Povão, da cidade. E vocês aí da produção. Eu liguei para dizer que eu era do progressista. 10.016 anos. Queria que o meu progressista e saí do progressista. Lá não tive apoio de nada. Passei por 20 anos, tempo perdido nos progressistas. Graças a Deus. Saí dos progressistas e hoje eu estou no Agir. Mas eu liguei para avisar que hoje nas redes sociais o prefeito de Teresina está lá no bairro Todos os Santos e se vai assinar lá uma ordem de serviço para fazer a famosa rua São Raimundo, pavimentação asfáltica. Eu acredito que vai sair mais ruas. Parabéns à Prefeitura Municipal de Teresina. É um direito do cidadão de ir vir uma rua antiga. Parabéns aí, que pena que eu não vou estar lá. Não posso estar lá porque eu estou trabalhando. E também agradecer também o Comando Geral, porque Chico Gomes foi lá, o Magela foi lá, e faz tempo que eu brigo pela essa rua, esse orçamento popular. Obrigado aí pelo espaço. Tchau, tchau. Fui! Rapaz, eu dou os parabéns para a comunidade. Parabéns pelo recebimento do benefício desejado ao longo do tempo. Porque essa obrigação a prefeitura já era para ter feito há muito tempo. E nós estamos num ano de quê, rapaz? De eleição, né? Eleição. Aí, por favor, gente, recebam um benefício, aplaudam, mas aplaudam vocês mesmos. Porque isso aí é uma questão midiática eleitoreira. Porque quem quer fazer, faz muito antes para plantar e colher de fato os bons frutos. E não da forma como está sendo feito agora. Quero mandar um super bom dia para Denise, do bairro Comprida. Alô, Denise, bom dia, obrigado aí pela sua participação aqui no nosso Comando Geral, tá bom? Então, bom dia para você, ao Flávio Coutinho também, que aí participa com a gente. Deixa eu ver, tem mais gente com a gente aqui, ao Léo. Alô, Léo, aí, então, o nosso muito bom dia para o Léo, que está ligadão com a gente, a Deusa do Lourival, ao Palmeirense, ao Moisés Duarte, né? Ao Edson Verdão, toda essa galera que está ligada com a gente. O nosso muito bom dia e também. Quem está ligado com a gente é o Tiago GG, então falando que normalizou. Para finalizar aqui, um super bom dia, deixa eu ver aqui, não colocou o nome, e para o meu amigo Frank, lá de Timon, né? Um grande abraço aí ao Frank. Muito bom dia a todos, ao Tiago aí também, bom dia a todos aí que você citou, não é? E Eliezer, caro Chico e Rádio Ouvintes Telespectadores, o Magalhães, mesmo sendo presidente do PT de Teresina, ele também não está muito contente com isso aí, não. É porque ele está deixando ali a turma de bastidor bater nessa questão da entrada de vereadores. Mas para deputado estadual aconteceu semelhante. Mas veja bem, é uma situação diferente, porque para candidatos a deputado, já tem um problema de peso mesmo, a problemática da logística política. Tanto é que isso daí já foi melhor conduzido por conta realmente da necessidade de fechar a chapa. Tá? Não é que eu não estou dizendo aqui que não fechasse 30 candidatos a deputado estadual. Tem nome sobrando, já é diferente. E com história, né, no partido, né? Será que se dessem condições, não é? De condições políticas mesmo, aqui a gente tem que jogar aberto, né? Condições políticas, ou seja, visibilidade, maneiras melhores de mostrar o trabalho e tal. Será que não era melhor investir na prata da casa? Porque são pessoas que de fato estão aí no sol, na chuva, há muito tempo. E olhe,
estou fazendo aqui uma análise de justeza, né? Para poder as coisas vierem a se acomodar de forma mais plena, né? Mais justa, com mais cautela, com mais valorização de quem carrega o piano há muito tempo. Agora em Teresina, 8 horas e 8 minutos, eu quero falar para você que nos acompanha, eu quero falar rapidamente aqui para você que precisa de galpão, porque a Compremol Premoldados Engenharia, ela possui a solução ideal em estrutura premoldada, ela trabalha para aperfeiçoar a sua produção, produzindo galpões premoldados comerciais e industrial. É uma empresa especializada para você que nos acompanha em galpões para o agronegócio, desde as granjas, fábricas e frigoríficos. Tem um diferencial a Compremol, que ela fecha as paredes do galpão com as placas premoldadas. É um trabalho, um projeto todo de forma técnica, funcional e oferece praticidade e muita economia para você que precisa de um galpão. O contato da Compremol é o 994-45-6800, 994-45-6800, Avenida Getúlio Vargas, 4146, no Morada Nova. E ainda você pode acompanhar a Compremol pelo Instagram, @compremol_engenharia. E eu quero trazer aqui para você que nos acompanha uma das nossas últimas reportagens de hoje, mais um Chico, Eliezer e Gustavo, que volta, né, para a Assembleia Legislativa. Desta vez é o deputado Pablo Santos, que saiu da Secretaria de Turismo e agora retorna para casa. Quero aqui comunicar com todos os piauienses, agradecer a oportunidade dada pelo nosso governador Rafael Fonteles em assumir uma das pastas mais importantes do estado do Piauí, a Secretaria de Turismo. Tudo na vida é ciclo, né, gente? Então a gente sai da secretaria e assumirá no nosso lugar uma pessoa que já é do quadro, uma pessoa que tem realmente serviço prestado aqui na nossa secretaria, nosso amigo Zé Neto Monteiro, que agora vai ter essa missão de assumir a pasta e dar continuidade ao que foi feito no ano de 2023. Então, Zé Neto, desejo a você sucesso, né? Sempre penso primeiro no desenvolvimento do turismo do estado do Piauí, e é com esse sentimento que eu tenho certeza que você vai continuar fazendo um bom trabalho à frente da parte, sempre escutando a todo o trade e a todas as pessoas envolvidas na cadeia do turismo. Agradeço a confiança do deputado Pablo, do governador Rafael, e com certeza, agora secretário, deputado Pablo Santos, vamos continuar esse ciclo muito vitorioso de desenvolvimento para o turismo do estado do Piauí. Tá aí, mais um retornando aí à casa, né, à Assembleia Legislativa com esse, do estado, ele afirmou, do Piauí. Com esse retorno, Oi, sai o suplente, né, Ziza Isso. Carvalho. Ziza perde a cadeira. Espera, a não ser que, o deputado peça uma licença sem vencimento, aí ele volta. Mas no caso, o deputado Pablo anunciou que o foco será a pré-candidatura à Prefeitura de Picos. Então, pode ser então que seja caso que ele, de em licença, seguida ele deva pedir uma licença sem vencimentos. Aí sim, cabe o suplente voltar, porque o deputado está fora do exercício do mandato sem receber. Sem receber, isso. Esse é o ponto. Bom, gente, 8 horas, 13 minutos, nossa quinta termina por aqui, porque não temos tempo para mais nada. Só lembrando para você, que amanhã tem sorteio especial para você aí da Master Frios Prêmios. E lembrando, viu, você que nos acompanha, hoje é o Dia Internacional da Luta contra o Câncer na Infância. E amanhã, já vou parabenizando de hoje toda a nossa casa e todos os repórteres, porque amanhã, 16, é o Dia do Repórter. Maravilha. Gustavo. Bom, já aqui antecipando aqui, meu caro repórter Eliezer, parabéns pelo dia do profissional, né, em si. Você qualifica, você dignifica, não é, a categoria. Eu espero que esse desejo aqui de felicitações pelo profissional que você é seja estendido a todos aqui do Sistema O Dia, a todos que trabalham, não é, com afinco, com dedicação, com honradez. Desejo a todos uma excelente quinta-feira. Eu, Gustavo, estou aí pelas redes sociais, Gustavo Henrique Povo, ou simplesmente Gustavo pela Cidade, no YouTube, no Instagram, no Facebook, no TikTok e no WhatsApp, 86998280000. Lembrando que às terças e quintas estamos aqui no balcão, na bancada, melhor dizendo, do Comando Geral. Então fiquem todos com Deus e até terça-feira.
quinta-feira. Eliezer Rodrigues, ótima bom dia. Quinta. Obrigado, Magela, para você também, Chico Gomes, Gustavo pela cidade. Bom dia a todos que nos acompanharam até aqui. Até amanhã. Chico Gomes, homem do peixe. É. A você de casa, um ótimo final de dia. Até amanhã, Gustavo. Até amanhã, Magela. Até amanhã, Eliezer. E a todos, fiquem na Santa Paz. Retornaremos amanhã. Se eu tiver ideia, eu vou conversar. Eu vou ter aí a possibilidade.